agora nós vamos para a nossa outra parte do programa, onde você vai aprender uma outra técnica, a técnica de print colagem, que você pode realizar vários trabalhos de uma maneira super fácil, inclusive aí até criar camisetas. Até em tecido você pode fazer essa técnica. É fantástica, viu? Mas antes, você também pode fazer em MDF essa peça, essa técnica. E falando em MDF, eu quero mostrar aqui as peças da Ticarte, que são peças exclusivas desenvolvidas especialmente para você que gosta de artesanato. São diversas peças. A Ticarte é mais que uma empresa, é um novo conceito de arte em São Paulo. A linha exclusiva em MDF é composta por lindas peças, como vocês estão vendo aí, peças que valorizam ainda mais o trabalho artesanal, que inclui tanto peças decorativas como peças utilitárias. Os desenhos são exclusivos e possibilitam diversas criações, porque aceitam perfeitamente qualquer tipo de tinta, verniz ou textura. Você encontra os produtos da Ticarte em diversas lojas da capital e interior. E você pode usar suas técnicas preferidas ou aquela que a sua imaginação criar com as peças da Ticarte, pois assim sua peça vai ficar ainda mais linda. Tem peças diferentes para vocês, tem aí porta-retratos, como vocês estão vendo, né? Porta-retratos que tem até os detalhes diferentes, muito bonito mesmo as peças da Ticarte. Esse também é um porta-retrato que eu gosto muito, que ele é articulado, fica muito bonito. Quer mais informações? Você, lojista, venda na sua loja aí os produtos da Ticarte. Entre em contato com o departamento através do telefone 11-2965-8390 ou acesse ticarte.com.br. E aí, Rosana, tudo bem? Tudo bom, Rogério? Essa técnica ganhou o Brasil pela facilidade, pelas peças maravilhosas que a gente consegue produzir, não? Isso. Nossa, está fazendo o maior sucesso, o pessoal está gostando bastante dessa técnica, né? E quem já comprou, eu peço sempre para mostrar, né, as peças feitas para mim, o pessoal está fazendo certinho. Fazendo bonito. Bonito. Tá bonito. E aqui a gente sempre fala que essa técnica, daqui a pouquinho vocês vão ver como ela é feita, que chama print colagem. Tudo isso que vocês estão vendo foram feitos com essa técnica. Você isso. Pode pegar uma imagem, você pode pegar uma foto, como vocês estão vendo aí, e fazer. Hoje a dica, e a gente sempre fala ao longo dos programas que você participou já aqui com a gente, que nós podemos pegar uma foto da família e fazer uma camiseta, fazer uma caixa. Não precisa ficar preso à imagem, né, de flores, assim, paisagem. Você pode pegar uma foto de família, do seu animalzinho de estimação, né, e passar para a superfície que você quiser. O importante é que essa foto seja impressa a laser. Isso, tem que ser impressa a laser. Se for jato de tinta, não dá certo. Conforme você vai tirar, a tinta da imagem sai junto. E tem que, sendo a laser, não acontece isso. Certo. Hoje aqui você vai usar a sua filha como modelo. Isso. Como é que chama a filha? Franciele. Franciele, olha só. Ela tá vendo, já vai ficar famosa. Então aqui você mandou imprimir a laser, é isso? Isso, eu tirei a foto dela, né, coloquei num pendrive e levei na fotocopiadora e pedi para eles imprimir a laser para mim. Certo. É uma foto de sulfite normal, uma folha de sulfite normal, só a impressão que é a laser. Tá. Como é que você faz aqui que a camiseta, você coloca numa tábua? Isso, tem que colocar uma tábua por dentro ou então mesmo um saquinho plástico, né? Porque na hora que você passa a resina, para evitar de sujar a parte de trás da camiseta. Certo. Então é só para isso mesmo, porque a partir do momento que você colocou a resina e colocou a foto, você já tem que tirar a tábua de dentro no mesmo minuto, porque se colar aqui, você não consegue mais tirar a tábua, uhum, né? E depois, se secar, para você tirar, você vai deformar a camiseta, porque vai aderir mesmo, certo, a tábua no tecido, né? Você já riscou aí pela foto. Isso, é, para não haver desperdício de material e também para não espalhar muito, eu, né, uhum, só fiz um triângulo aqui, um quadradinho, para saber a marcação onde eu vou passar a resina. Perfeito. Né? Então, o produto que a gente vai usar é esse daqui, né? A resina transfer. O pessoal me liga bastante perguntando se essa resina tem cheiro. Ela não tem cheiro nenhum, que elas falam, ah, é porque eu tenho alergia a cheiro, não posso com cheiro. Podem usar sem problema, que ela não tem cheiro. Essa resina é importante a gente lembrar. Agora eu fiquei curioso, porque nunca reparei mesmo se tem.
É, não tem não. Não, ela não tem cheiro. Essa resina é um produto exclusivo da vitrine do artesanato, viu? Vocês só encontram na vitrine do artesanato e é uma resina própria para você fazer essa técnica. Porque é importante você utilizar esse produto que já foi testado pela Rosana e também por diversas artesãs para que a sua técnica e a sua peça tenham um resultado aí excelente. Isso, sem a qual não vai dar certo, né? Tá. Então como é que tem você que faz? Ter então, essa você resina. Passa a resina? Isso. Né, eu pego a resina, eu pego bastante resina, né, ó, pego bastante. Tá, você não precisa diluir nada. Não, não, do jeito que tá aqui. Né, eu passo bastante, porém eu estico bem, não precisa ter excesso de produto. Esticar bem, que você diz, é deixar bem, bem espalhadinho. Bem espalhado. É, ó, você pode pegar bastante e espalha bem. Vai fazer o aniversário da filha, do filho. Olha que bacana para você fazer aí lembranças com essa técnica. Esse cubinho mesmo é uma ideia legal para fazer de lembrança. Pode esse fazer um cubo é menor. Cubo acrílico? É acrílico. Tem várias fotos, não? Isso. E fica bem legal você fazer um Quem cubinho é na menor. Foto aí? Aí é o meu marido e eu. Ah, olha lá. Aí é toda a família. Ah, são várias fotos. São várias fotos. Foto. Isso. Ó, Rogério, depois que eu passei aqui, né, nessa limitação que eu fiz da camiseta, tá, eu vou fazer a mesma coisa na foto. Passa bastante, porém também não precisa ter excesso, fica acúmulo de produto. E também é importante não deixar nenhum pedacinho sem a resina. Certo. Porque onde não tiver resina, não vai transferir para a camiseta. É só pegar, né, e colocar em cima dessa marcação. Que foi feita, tá, com a espátula, ó, você vai esticando. Se tiver acúmulo, a própria espátula, ela empurra o acúmulo de resina para fora. Né, ó, só fazer isso, esticar bem. E aqui fica secando durante umas 3, 4 horas no mínimo. Certo. Só isso mesmo. Não tem problema se ficar de um dia para o outro. Uma dica bem importante é assim, tem gente que fala, ah, não ficou muito legal. Mas o que que você fez? Ah, eu passei a resina e depois eu fui atender o telefone. Não pode. Você tem que passar a resina na superfície, na imagem e já colar um no outro. Ah, deixa o telefone tocar. Deixa o telefone tocar, deixa a campainha tocar. Não pode. Tem que estar molhadinho, tanto a resina que você passou na figura, quanto a resina que você passou na superfície. Certo. Né? E aqui vai ficar secando umas 3, 4 horas. 3, 4 horas você aguarda a secagem aí. Daí já podemos ir para o próximo processo. Isso, não pode esquecer que nesse momento você já tem que tirar essa tábua de dentro, né? Ah, isso é importante. Isso, hein? E coloca um saquinho, um pedacinho de plástico por dentro, porque no plástico, assim, no caso o saquinho, o tecido não vai colar, né? Então você só vai colocar aqui por dentro para proteger. Tá. Né? Isso vai ficar secando umas 3, 4 horas. Agora você a gente já trouxe um? Isso, agora a gente já vai com o segundo passo mais adiantado, faz favor. Olha lá. Deixa eu colocar esse daqui. Você guarda? Ó, então aqui eu coloquei 3 figuras. Tá. Deixa eu tirar daqui. Já tá sequinha. Pode fazer com várias figuras, pode, né? Daí você pode fazer a composição que você quiser. Ó, aqui tá com um saquinho plástico por dentro, né? E já tá sequinho. Aqui tá desde ontem, coladinho. A gente só vai pegar a buchinha, umedecer, tá, na água mesmo. E passar em cima, ó, da figura. Porque agora você vai tirar as camadas, né, do isso. papel. Você vai passando, ó, ela começa a ficar, o papel começa a aparecer a imagem que tá por baixo. Uhum. Enquanto você passa aí, olha, eu quero mostrar, porque todo mundo já tá ligando pra produção pra saber onde encontra, já que é um produto exclusivo da vitrine, essa resina aí pra você fazer essa técnica. Claro que na vitrine do artesanato, inclusive a vitrine tem um curso pra todos vocês aprenderem e fazerem, que é o DVD da Rosana Cremasco, onde com este curso você aprende aí várias aulas, são quantas aulas, hein? Tem 4 aulas? São 4 ideias. Onde você pode ver aí, olha, em madeira, em tecido, onde mais? MDF. MDF, é verdade, isso. Lá, ó. É uma eco bag, uma camiseta, uma sacola. Um pano de
E uma toalha. E uma toalha, olha aí, você pode fazer muita coisa, viu? Então aproveite para você comprar agora, junto com esse kit você vai receber aí 10 imagens já com impressão a laser, 2 potes de resina, 1 pincel, certo? Vai também um produto para você fazer a decupagem, uma esponja, espátula e também a superfície aí, a camiseta, toalha, eco bag e a caixa de MDF. Ah, mas tem presente para quem comprar hoje e falar que está assistindo ao Arte Brasil. Vai receber mais quantos? São mais 10 imagens aí impressas a laser e mais um pote de resina. É só você ligar então no 11-3382-2000. Intervalo e voltaremos. Eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor encontre a gente. Nosso caso vai eternizar. Deixa acontecer. E já estamos de volta. Você sabe que o nosso programa é exibido de segunda a sexta-feira, das 3 às 4 horas da tarde, é o seu momento de lazer, é aquele momento que você não faz nada, viu? Aproveite então para você anotar na sua agenda, pois é a hora de aprender artesanato com a gente aqui pelo Canal Rural. Canal Rural pega na NET, pega na Sky, pega na Claro TV, pega na Parabólica e se você quiser também você pode nos assistir através do nosso site programaartebrasil.com.br. Lá no nosso site, você vai ter os vídeos dos programas que ficam à sua disposição. Assim você pode assistir qualquer hora do dia, sabe, de madrugada? Às vezes perde o sono, acesse o site, assista. Não é que você vai ter mais sono, você vai ter mais criatividade. Tá? Então aproveite para você acessar programaartebrasil.com.br, que nosso programa não dá sono não, nosso programa dá muita alegria e energia, viu? Deixa eu mandar aqui um beijo para Camila Barbosa, ela é nossa amiga de Facebook, ela diz que o programa está cada dia melhor. Sabe por que a cada dia está melhor? Porque nós sempre nos preocupamos em fazer cada vez um programa melhor para todos vocês, viu, Camila? Ó, minha mãe assiste todos os dias e eu também acompanho, os artesanatos são maravilhosos. Ela não mandou um beijo aqui com o nome da mãe, mas um beijo para a mãe da Camila Barbosa. Tem também aqui, ó, a Fábia Lima, ela é da cidade de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Conhece, Valdemar? Rio das Ostras? Não, também não conheço, mas quero conhecer. Ela diz aqui que ama artesanato, o programa é ótimo. Além de gravar na Sky, ah, tem muita gente que grava na Sky, é verdade o programa. Assim também pode assistir a qualquer hora. Ela já aprendeu várias técnicas e o mais importante são os detalhes de acabamento que precisam ser perfeitos. Ela disse que aprendeu muitas dicas aqui, ó. Fábia Lima, um beijo pra você e um beijo pra todos da cidade do Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Participe do nosso Facebook, tá? Participe do nosso Twitter também. Hoje a Rosana Cremasco trazendo aqui pra gente uma técnica que eu gosto muito e que faz um grande sucesso pela sua facilidade e o que você pode criar. Dá uma olhada nesse trabalho aí, parece que foi feito só pintura, né? É. Mas não. Não, aí tem a transferência, eu também, né, agreguei algumas folhinhas, né, como pintura, pra, né, incrementar um pouquinho mais o trabalho. E trabalhos bonitos, hein? Fica bem legal, né, fica bem bonito. Olha aí que bacana pra você fazer pra evento. Essa tela também? É uma telinha. Mas foi numa tela? É. Dá pra fazer num painel, então? Dá pra fazer num painel, o processo é o mesmo, é a mesma coisa. Olha aí. São seus filhos? Meus filhos. É o Kleber e a Franciele. Um beijo pra vocês, filhos. Quantos anos? Ele tem 6 e ela tem 21 anos. Olha só, hein? Uma diferença boa. Parabéns de idade, pelos, né, filhos. Obrigada, Rogério. Ô, Rosana, no bloco anterior, você tava mostrando aqui como tirar as camadas que você tira com uma esponja, isso, né? Uma esponjinha. Só úmida. É, você pega uma esponjinha, né? Tem que ser macia, não pode esfregar com nada duro. Tá. Né, esponja dura, assim como um bombril, essas coisas não pode. Certo. Né, você molha ela. E com a ponta do dedo você vai tirando, ó.
Pode ver que eu comecei com a minha filha, eu colei a imagem da minha filha e agora eu tô tirando a imagem do meu filho. Não, sai fácil lá, ó. Sai facinho. Isso, daqui a criançada deve fazer junto, hein? Seus filhos fazem junto? É, minha filha e meu filho, eles gostam. Quando eu tô lá fazendo, eles pedem vão pra ajudar. Tirar. Isso. Aí, começou ó, a ficar difícil, Rogério? É só você pegar a buchinha de novo e molhar. Pode tirar de novo. Quantas vezes eu tenho que fazer esse processo? Quatro vezes. Quatro vezes. Isso. São as quatro camadas. São quatro camadas. Tem que ser com cuidado, né? É, não pode passar unha, bater unha, essas coisas. Interessante, gente. Ó, isso aí pode ver que sai perfeito. E o bacana é que não perde a qualidade não, né? Não, não perde a qualidade de cor não. Fica bem nítido. E depois que você passa a multicolagem por cima, daí realça mais ainda o brilho e a cor. Olha lá, fácil, fácil, hein? Aqui parece que já tiramos todas as etapas, porque a foto, olha... Já tá nítida, né? Ela já tá bem nítida, né? Mas ainda é preciso aguardar a secagem para ver que tem... Ela vai ficar esbranquiçada de novo, né? Conforme ela seca, se quiser acelerar com o secador, pode, nessa etapa pode. Uhum. Né? Ela vai voltar a ficar esbranquiçada, é sinal que ainda tem papel para tirar. Certo. Então, quatro vezes é o suficiente. Com o mesmo processo. Isso. Depois que ficou esbranquiçada, você pega a buchinha de novo, molhada, passa em cima e vem retirando de novo. Certo. Mesma coisa. Umas quatro vezes. Vamos lá. Pensa que não, mas aqui ainda tem papel. Tem, ó, né? Deixa eu tirar esse daqui que ficou aqui. Relaxa, hein? É bem gostoso de fazer, não é difícil. Olha que ideia boa pro maridão fazer. Pra fazer uma homenagem, né, pra esposa. Lógico. E também a esposa fazer a homenagem pro maridão. Ah, eu fiz, ó, o cubo. O cubo que eu coloquei meu marido ali. Olha lá. Esse cubo você fez do mesmo jeito, quando você trabalha em tecido, em madeira, a mesma técnica? Então, a técnica é a mesma, porém, como é um cubo de acrílico, plástico, você tem que passar primeiro... Primer? O primer, isso. Tá. Você passa primeiro o primer, espera secar, vem com uma camadinha de tinta, né? Uhum. E depois o processo é o mesmo, passa a resina transfer, coloca a imagem, é a mesma coisa. Bom, feito isso, você já trouxe um adiantado aí? Já trouxe outro. Tá, vamos passar esse pra cá. Vamos pegar um próximo aí. O Fernando tem que fazer pra sua namorada, viu, Fernando? Ó lá. Ah, peraí, deixa eu só mostrar aqui, ó. Ó como tá claro ainda, né? Tá branco aqui. Tá esbranquiçadinho ainda. Isso quer dizer que ainda tem mais uma etapa. É uma última camada de papel. Pode ver que já tem menos camada de papel do que tá tampando a figura, a imagem, né? É mesmo, tem bem menos, olha. É, você tá conseguindo ver bem nítido já. É, verdade. Então só tem uma única camadinha de papel para tirar. Passa mais uma vez. Isso. E aí nós já vamos finalizar, certo? Isso mesmo, ó. Quer ver? Eu vou agora sai bem pouco, ó lá, ó. Sai bem menos. Ó, agora sai bem pouquinho, dá pra ver? Lá. Perfeito. Bem pouquinho o papel. Quase não tem mais papel pra Feito tirar. Esse processo, Rosana, pra gente finalizar, aí... O que que é isso daí? Isso aqui é um pincel que eu uso só pra tirar os rolinhos de papel que fica. Ah, tá. Né? Tipo uma vassourinha. Isso, uma vassourinha. Olá. Pra finalizar agora, a gente vai passar a multicolagem. Tá. É a multicolagem têxtil, que é para tecido, no caso. Isso, para tecido. Que inclusive vai no kit, como os nossos câmeras aí já estão mostrando. Essa multicolagem, ela vai servir para proteger e dar brilho na imagem, né? Ah, essa aqui já tá. Porque, vamos lá às perguntas clássicas. Poderei lavar essa camiseta? Pode lavar. Eu não aconselho deixar de molho. Tá. Né? Mas pode lavar na máquina? Pode. Porque hoje em dia a mulher moderna é só na máquina. Isso tudo na máquina. Ninguém mais quer pode saber lavar de trabalho. Na máquina? Pode lavar. Eu não aconselho, que nem eu falei, deixar de molho, né? Mas lavar na máquina, lavagem comum, pode. Isso daí é um delineador para dar um acabamento e um detalhe. Isso, é uma dimensional só para você dar um acabamento na imagem. Daí você também pode fazer o acabamento que quiser, pode bater estêncil, pode fazer aqui no meio da camiseta com... A dimensional, daí é do gosto de cada um. E assim já está pronto o trabalho. Está pronto. Final. Isso olha que mesmo. Bacana. Aqui você pode, como você falou, fazer do animal de estimação. Olha só, do cachorro, do gato,
no caso da Débora, do sapo dela, né? Pode criar aí as fotos. Importante só que seja impressão a laser. Isso. Certo, Maurício? Impressão a laser, não se esqueça. E não se esqueça também que a vitrine do artesanato tem um kit para vocês já começarem a produzir essa técnica. É um curso também, inclusive, tem um degrau aqui no estúdio, é um curso que você vai receber aí na sua casa e vai fazer esta técnica. Completo esse kit, viu? Vai o curso em DVD aqui, olha só que bacana. Você também recebe 10 imagens, essas 10 imagens aqui, né? Você vai receber as 10 imagens. Vocês também vão receber 2 potes de resina, essa resina exclusiva. Tem a multicolagem que a Rosana utilizou aqui. Espátula, esponja, o pincel, você também recebe, viu? E junto com tudo isso, você ainda recebe a camiseta, a toalha, eco bag e uma caixa de MDF. Olha que maravilha, viu? Então aproveite para você comprar agora, ligando no site da Vitrine do Artesanato ou acessando, ligando no telefone ou acessando o site. Olha aí, já me atrapalhei todo. Ah, tem presente que eu não posso esquecer, né, Flávia? São mais 10 imagens aqui para vocês e mais um pote. São 3, então. Só comprar. 0 operadora 11 33 822 2000 ou acesse vitrindoartesanato.com.br. Obrigado, viu, Rosana? Parabéns. Obrigada pela técnica, você, viu? Obrigado. Obrigado, Brasil. Beijo grande. Tchau, tchau. Na mão a sua lama.